pessoas lindas e abençoadas, sejam todos bem-vindos. Eu sou Cris Cole e nesse vídeo de hoje, gente, tenho mais um relato para ler aqui para vocês. Olha quantos relatos eu ainda tenho para ler, gente. Olha aqui, tá chegando mais todos os dias e eu ainda tenho mais dois aqui que eu ainda não consegui colocar, né, para poder trazer aqui para vocês, mas todo dia eu tô gravando para honra e glória de Deus. O inimigo tá feroz. Tá feroz. Mas Deus é mais, para honra e glória do Senhor. Estamos aqui, continuamos com esse propósito maior de Deus, levando essa conscientização adiante. Ixi, é cada uma, gente, é cada uma. Se eu for contar para vocês, olha o que eu posso dizer, que essas pessoas querem infernizar nossa vida. Querem tirar nossa paz, querem tirar nosso foco, nossa energia. E é algo tão pesado, né, que a gente sente o peso. Mas Deus é mais. E nossas forças se renovam nele todos os dias. Cada testemunho aqui lido, cada live aqui gravada, está levando cura, libertação e confirmação para várias vidas. E eu dou glórias a Deus por isso. Então, gente, compartilhem, deixa seu like, deixa seu comentário, continuem sim enviando seus relatos, porque está ajudando muita gente. Muitas vezes a gente não tem noção do quão grande é o nosso Deus e o que ele faz através de um relato, que você acha que você está simplesmente contando para mim e vai ficar só um vídeo aqui no canal. Não, gente, é muito mais do que isso. São vidas sendo libertas dessas amarras espirituais feitas por essas pessoas. Então vamos direto ao relato. Ela começa dizendo assim: a paz do Senhor, Cris, a paz. Me chamo Zinira, ok? Eu vou mudar o nome, porque eu não sei se ela já alterou ou não. Ela diz que tem 33 anos de idade, fui casada por 15 anos e 19 anos juntos com meu ex-marido. 15 anos casada, mais 4 anos juntos, total 19 anos, só Deus na causa. O conheci na escola quando estava na 8ª série com 14 anos. Gente, isso acontece muito, muito mesmo, já vi vários casos. A pessoa passa uma vida, mas olha, Deus libertou. Eu creio que sim, né? Não li esse testemunho ainda. Ok. Ele era uma pessoa bem agitada e sempre o centro das atenções. Já tem aquela impulsividade, muitos são bem ansiosos. Ok. Num dia ele decide ir até a professora líder da nossa sala e pede para mudar de lugar. E ela pergunta: e onde ele queria se sentar? Ela diz: na minha frente. Sempre fui uma aluna aplicada e centrada. Diz ele que meu sorriso chamou a atenção dele e ele me achou linda quando me viu pela primeira vez. Love bombing. Até porque eu só fui para a sala dele, pois uma colega na época da sala dele namorava meu primo. E para poder ficar junto dela, eu fui para a sala onde ela estudava. Ok, no fim, essa amiga nem terminou os estudos e nem continuou namorando com meu primo. Terminaram o relacionamento. Olha só. E ela fala: a pior coisa é você fazer as coisas para agradar os outros. No fim, se deu certo ou não, será sempre você sozinho e Deus. Ok, continuando. Ela diz que continuou estudando naquela época, naquela sala. E no mês de agosto, ele me pede em namoro. Meu pai sendo pastor, eu com 14 anos, menor de idade, ele com 16 e ainda não cristão, na época católico, mas não frequentava. Mas eu toda empolgada e encantada nas promessas de amores, começamos a namorar escondido. Olha aí. Até que um certo dia, meu pai libera para que eu namorasse com ele. Daquela forma, namoro em casa, às claras, sem poder sair, até às 22 horas no máximo. Mas para me namorar, ele deveria aceitar Jesus e ser cristão. Ele mesmo me falava que aceitou só para me namorar. Fazem isso. E ela completa dizendo: ele não veio para o Senhor porque a alma dele desejava. Acho que por isso não teve uma mudança real até hoje. Exatamente. Uhum. Tudo manipulação. Eles fingem porque não tem temor a Deus. Faz o que for preciso para te conseguir. Em 2008, namorando, descubro que estou grávida dele. Meu mundo desabou. Descobri porque estava muito doente. Perdi quase 8 quilos em um mês, sendo que deveria estar ganhando peso pela gravidez. Fiquei anêmica. E o pior, quando descobri que estava grávida, tinha acabado de terminar com ele. Eita!
não queria vê-lo por nada neste mundo. Interessante, o que será que ele fez? Ele gostava de coisas que não condiz com o que aprendi e nem com o que acredito segundo minha fé em Deus. Ele, menor de idade, tinha carro e moto, com adesivos de mulher sem roupa. Eu pedia para tirar e ele me falava que se quisesse tirar, eu podia tirar, mas ele não tiraria. Hoje vejo e percebo quanto fui incapaz de ver ali que não seria de Deus esta relação. Os sinais, né? Aqui, ó. Bandeiras vermelhas. Bandeira vermelha. Ok? É isso mesmo. Sinais, alerta, intuição, é Deus falando com a gente. Ok. Aí ela diz assim. Pessoas chegaram a me dizer que eu estava me envolvendo com um bandido. Que eu não merecia aquilo. Depois de casada, descobri que ele tinha pessoas que trabalhavam para ele vendendo drogas. Meu pai, traficante, é isso? E eu falava isso com ele na época e ele dizia que era mentira dos outros que não queriam ver nosso bem. No dia que descobri minha gravidez, minha mãe estava comigo no hospital, ela toda preocupada, perguntando ao médico se era algo grave que eu tinha, pois realmente eu não estava nada bem. O médico sorriu e disse, não, vovó, sua filha está um pouco fraca, com começo de anemia, mas vou passar uns remédios para ela tomar e agora começar a fazer o pré-natal também. Aí ela fala, grávida? Até eu assustei. Fiquei com medo da reação do meu pai comigo e queria que aquilo fosse tudo mentira, mas não era. Meu pai e meu pastor nos disciplinaram, reatamos o namoro novamente e num certo dia no culto, meu pai nos chama na frente da igreja e decide que íamos noivar para casar. Em maio de 2008, com 5 meses de gestação, nos casamos. Ele não trabalhava. Quando nos casamos, ele tinha mais ou menos 1 mês de serviço, só ele trabalhava. Decidimos que ele iria trabalhar e eu ficaria em casa cuidando do nosso filho, né? No caso, de casa também. Morávamos numa casinha bem velha. Ali meu filho mais velho nasceu e moramos lá até os 5 meses dele. Várias vezes brigávamos, eu chegava da igreja a comida prontinha e ele dizia se eu ia esquentar ou não. Uma vez chegou a dar um soco na TV da sala enquanto eu amamentava meu filho. Fiquei com medo, mas não queria demonstrar. Ele escondeu dinheiro de mim de maio a dezembro daquele ano e comprou uma moto com um tio que ele tem que só mexe com roubo. E eu fiquei decepcionada, mas não podia dizer nada, o dinheiro era dele. Achei uma casa melhor, mudamos para lá, meu filho fazia 1 aninho. Vem a primeira separação. Aí ela fala, fui morar com meu filho na casa dos meus pais. Passa alguns dias, acabo voltando com ele. Muitas promessas de mudanças. Passa um prazo, me mudo de cidade. Onde eu morava era só meus pais, meus 3 irmãos e meu marido. Como meu pai é pastor, ele acabou sendo empossado em lugar distante dos meus parentes. Crescemos crianças longe de tios e primos. Muito ruim isso. Quando mudo de cidade, entro em depressão. Lá era a cidade onde o tal tio morava. Ele era rodeado de amigos e eu não conhecia ninguém. Teve vezes que ele chegava tarde, quase meia-noite. Mal nos víamos, mal nos tocávamos. Tão jovens, praticamente recém-casados, em uma distância enorme. Não consegui ficar nem 1 mês lá. Peguei meu filho e voltei para a cidade onde morava. E moro atualmente. Depois de 6 meses, ele voltou de novo. Mas nesse intervalo, vi mudanças nele. O toque era diferente e a gente, como mulher que percebe que sente algo de longe, vi que ele havia se envolvido com outras pessoas. Fiquei muito mal. Ele volta para a cidade e aluga uma casa bem longe do bairro onde meus pais moravam. Eu fico com medo de ir, mas ele vira e me diz, eu estou indo, não estou falando para você ir, se quiser ir, vai. E acabei indo. Nos primeiros meses achei esquisito, pois era um lugar muito longe para frequentar os cultos. Faltávamos muito. As visitas que sempre recebia na minha casa eram somente das que conhecia ele. Se meus pais iam me visitar, cara fechada na hora. Por fim, meus pais mal frequentavam minha casa. Com 3 anos e meio, meu filho vai para a escola. Arrumei um serviço e comecei a trabalhar. Nunca me importei de ajudar dentro de casa e nunca fui de arrumar. Ir para salão, fazer unhas, cabelo, nada disso. Ele dizia na minha cara que era só eu estar trabalhando que eu virava outra pessoa. Nunca fui assim.
Mesmo trabalhando fora, o serviço de casa era tudo eu que fazia sozinha, cozinhando, lavando, passando, arrumando o filho para a escola, as roupas dele sempre impecáveis, sempre o melhor para ele. Me preocupava em manter tudo organizado, sempre tudo para ele e meu filho. Deixava de comprar para mim, para ele não ficar sem. Um dia, numa briga, ele me manda embora de casa. Meu filho foi o primeiro a pegar os brinquedos e me chamou para ir embora. Criança já é mais esperta, né? Vamos embora. Fui, mandou aí, já tô indo. Fui para a casa dos meus pais de novo. Continuei trabalhando e ele, tempos depois, veio me procurar. Começou a me buscar no serviço, levar para sair depois do horário de trabalho, só eu e ele. Love bombing agora, né? De novo, para te sugar de volta. E nessa ida e vinda, acabei engravidando do meu segundo filho, meu caçula, hoje com 11 anos. Voltamos a morar juntos de novo. Na minha segunda gravidez, meus pais foram conhecer meu filho com 10 dias de vida. Meus pais e ele estavam brigados, não me visitavam. Minha irmã que me ajudou no meu resguardo, pois eu passei mal nos primeiros dias que cheguei em casa. A dor estava na alma. Era uma dor grande. No dia que saí da maternidade, ele me deixou em casa com meu bebê, pegou meu filho mais velho e foi sair. Cheguei, coloquei meu bebê no berço e fui limpar a casa. Quando fui lavar o banheiro, o sangue desceu. Que dor que senti. Segurei na pia do banheiro e chorei. Pedi a Deus para me ajudar. Me deu muito medo. No dia seguinte, pedi para que minha irmã viesse me ajudar, pelo menos para arrumar a casa e fazer a comida, pelo menos os 15 primeiros dias. Ele nunca deu um banho, nem trocou uma fralda dos nossos dois filhos. Era eu para tudo. Meus dois filhos tive de parto normal. Meu segundo filho levei 35 dias para cicatrizar o parto. Foi Deus que me ajudou e ajuda até hoje. Em janeiro de 2013, Deus me presenteia com uma casa, minha vida. Pagávamos bem baratinho nesse financiamento que quitamos este ano em junho. Foi uma conquista. Corri atrás dessa casa, estava de resguardo ainda, debaixo de sol com meu caçula bebê. Nem um umbigo tinha caído. Eu falava com meu ex que eu não queria que nosso caçula presenciasse o mesmo que o mais velho viveu. Que se algum dia eu me separasse dele, eu não voltaria mais. Moramos nessa casa por 9 anos. Com a chegada do caçula, saí do serviço e voltou a ser provedor solo financeiramente. Passamos aperto e mais apertos. Ele conseguiu um serviço melhor, o que trabalha atualmente, e este serviço mudou completamente, subiu para a cabeça dele. Ele reclamava de tudo, tudo era caro. Se eu comprasse algo para casa, era coisa desnecessária, comprar certo só se fosse carro ou moto. Roupas até para meus filhos, só se eu comprasse. Ele nunca foi à loja e comprou algo para eles ou para mim. Muito frio e calculista. Mas se os presentes e compras fossem para ele, estava tudo certo. Ele tirava fotos com amigas de trabalho com o rosto bem colado e dizia que era para mandar para a empresa para comprovar que ele estava trabalhando naquela escala. Saía e chegava de madrugada. Mas se eu fizesse isso, ele não aceitaria nunca. Sempre em casa com os meninos. Eu não tinha tempo para me cuidar. O dia que dava certo de eu ir no salão, eu tinha que levar meus filhos comigo para que eles não ficassem sozinhos. Ele poderia estar em casa, mas não. Nunca teve o cuidado e responsabilidade de cuidar dos filhos. Se quisesse dormir, ia e pronto. E se eu acabasse de arrumar a casa e fosse deitar, logo ele ia deitar para não poder ficar olhando as crianças e eu ter que me levantar e não poder descansar. É assim mesmo. Muitas brigas que tínhamos, eu ia dormir na sala, no sofá. Dormia ali por semanas, até meses. Chorava as madrugadas com Deus. Só Ele sabe o que suportei. Muitas vezes, tive relações sem sentir vontade, que chegava a doer e machucar. Depois ia para o banho e queria tirar toda aquela sujeira que me sentia, que sentia no meu corpo. Mas era por dentro. Ficava ali por minutos debaixo d'água, tentando aliviar todo aquele peso. Uau, isso é triste, hein? E isso acontece muito, gente. Ele queria só trabalhar e trabalhar, não tinha tempo para a família. Quando tinha algum descanso, marcava com os amigos de saírem e iam pescar. Olha aí, outro da pescaria, gente. Eu falei aqui num relato, porque eu comecei a identificar esse padrão. E não é que é verdade que várias pessoas conhecem narcisistas que vivem na pescaria? E essa outra parte aqui também. Só trabalha, trabalha. Muitos são workaholic, né?
e não tem tempo para a família. É sempre a desculpa. Ah, eu tenho que sustentar a casa, eu tenho que trabalhar. Mas tudo tem que ter um equilíbrio. Isso é tudo desculpa justificativa, porque muitas das vezes eles estão é com outras mulheres. Continuando. Passava até mais de um dia fora e eu não podia falar nada. Curtia fotos de amigas, tirava prints e salvava no celular, dando zoom nas partes íntimas e salvava. Recebia e compartilhava vídeos pornôs. Quanta humilhação vivi. Meu filho caçula deu meningite bacteriana. Ficamos no hospital com ele por 14 dias. Foram os piores dias da minha vida. Vi perdendo meu filho. Chorava e chorava pedindo a Deus para restaurar a saúde dele. Eram muitas pessoas orando a favor dele. Campanhas e intercessões de orações 24 horas a favor dele. No dia que ele recebeu alta do hospital, vi algo no celular do meu ex que me abateu muito. Saindo de um baque e entrando em outro. Eu via e ia tirar satisfação com ele, como sempre, mentiras e desculpas para tudo. Misericórdia, queria sair disso, mas pensava, vou voltar para a casa dos meus pais para depois voltar para ele de novo. Não tenho trabalho para manter casa e meus filhos vão comer o quê? Vestir como? Como vou fazer para sobreviver? Pois eu não estava trabalhando, me via dependente dele em tudo e para tudo. Tinha medo de arriscar e não dar certo. Ele falava que se eu fosse viver sozinha, o tanto que eu ia ver, que manter casa não é fácil, manter carro é caro, manutenção de casa é caro e eu não ia dar conta. Acreditava nisso, me sentia um nada. Meus filhos foram crescendo e em maio de 2019 voltei a trabalhar. Arrumei um trabalho de caixa numa padaria. Meu salário não chegava aos pés do que ele recebia. Mesmo assim, comprei um celular para mim e depois um para ele. Pois sempre ele deu um celular usado para mim. O dia que meu celular chegou em casa e reparei que ele não ficou comemorando por isso, fiquei com dó e comprei um novo e melhor que o meu e dei para ele. Ele ficou feliz. Tudo manipulação, né? Colocando o sentimento de culpa em você. É surreal o que essas pessoas fazem, né? Ah, e essa parte aqui que você fala também, ele falava que se eu fosse viver sozinha, o tanto que eu ia ver. Eles sempre fazem isso quando você fala que vai sair desse relacionamento. Olha, advogado custa caro. Olha, você vai perder. Nós vamos perder. Aí tudo é nós, né? Até então era tudo deles. De repente agora, ai, a nossa família. Ai, não vamos destruir nossa família. Vamos lutar pela família, porque Deus põe Deus no meio e é só falsidade. E ela continua dizendo: ele dizia que eu deveria reconhecer o quanto ele era bom e fazia por mim. Na cabeça dele, eu era ingrata. Assim são os narcisistas, gente. Não sabia reconhecer o quão bom marido ele era. Nossa, bom mesmo, hein? Só Deus. Ela fala: Deus me livre. 2 meses depois, arrumei um serviço melhor, o que trabalho até hoje, recebendo melhor. Junto com o salário dele, comecei a comprar móveis e melhorar nossa casa. Comprei uma mega TV, um sofá lindo e grande e um painel maravilhoso. Nossa sala ficou linda. Compramos mesa, colocamos piso nas varandas de casa, na frente, nos fundos. As coisas foram melhorando. Mas mentiras sempre vinham à tona. Na mesma hora que eu sorria com as conquistas, eu chorava com as decepções que ele me causava. Eu estou de pé, pois eu busco muito a Deus e tenho uma corrente de oração sempre a meu favor. Deus é maravilhoso, é mesmo. Ano passado, meados de julho, meu casamento já não ia muito bem. Estávamos dormindo separados. Eu dormia no sofá. Eu trabalhava e quando chegava a hora de voltar para casa, me batia um aperto no peito. Eu pedia misericórdia a Deus. Meu sonho era ter a minha própria casa. Eu tinha ela e não tinha prazer em voltar para casa. Procurei ajuda numa ONG da minha cidade que atende mulheres vítimas de agressões físicas, psicológicas, entre outras tantas que existe, e eu descobri lá. Glória a Deus por isso. Comecei a fazer terapia com uma pessoa maravilhosa que Deus colocou no meu caminho. Logo, uma advogada da ONG começou a me atender, pois eu cheguei no meu limite e queria o divórcio. Ela começou a falar com meu ex, final de outubro de 2022. Ele falava que se era isso que eu queria, que ia sair de casa, que era para eu dar um tempo para poder arrumar a casa. E ela falou: tudo bem. Mas se ele quisesse, poderia morar na casa da mãe dele, que está parada, e um amigo dele mora lá sem pagar aluguel. Então, no caso, né? Ele estava ali dando desculpa para ficar na casa mais um tempo, para conseguir você de volta, né?
Aí ela disse que esse amigo ficava nessa casa sem pagar aluguel, só para a casa não ficar abandonada. Ou então ele podia morar na casa da irmã dele, que ela tem aqui na nossa cidade. Mas enfim, no dia 8 de dezembro eu saio de casa com minha roupa do corpo, as duas camas dos meus filhos e o guarda-roupa deles. Deixei a casa limpa e com todos os móveis lá, até porque tinha medo de levar e ele vir atrás e fazer algo comigo e meus filhos. Pois quando a advogada ligava para ele, nunca dava acordo, sempre relutava contra algo. Vi que ia empurrar até onde desse e que ele não iria sair da nossa casa nunca. Eu olhava ele e dava vontade de vomitar. Não tinha apetite. Se ele estava presente, eu mudava totalmente, perdia a graça total. Nada estava bom. Deus abriu as portas de um segundo serviço à noite para mim e eu trabalho de segunda a sexta, das 7 às 23 horas da noite. Saí com dívidas, todas no meu nome, pagando sozinha e com a ajuda dos meus pais. Não é fácil, mas a paz que sinto no meu cantinho é tudo. Deus enviou tantas pessoas boas que me presentearam. Uma amiga me deu um colchão, a outra deu a cabeceira, consegui comprar a base e o meu guarda-roupas. A TV da sala, o fogão, a geladeira e a máquina de lavar roupas este ano. Cada conquista eu me orgulho de mim mesma. Ver Deus na minha vida e me capacitando de comprar com o meu dinheiro, o suor do meu trabalho é muito gratificante. Não ter que aguentar ninguém jogando na minha cara que tenho as coisas, pois ele tem dinheiro para comprar. Depois que me separei, consegui fazer minhas sobrancelhas, mês ou outro tiro um dinheirinho para fazer minhas unhas. Em 19 anos, juntos com ele, nunca havia comprado um perfume para mim. Só colônia e olhe lá. Às vezes era aquele Avanço que vende em supermercado, Jesus. Este ano em junho fiz uma mega compra de perfume para mim, cheguei a exagerar, kkkkk. Todos os perfumes que eu queria eu fui lá e comprei pela internet para sair barato também, né? Ela dá risada. Mas comprei. Graças a Deus ando cheirosa, isso é bom demais. Unha feita, cabelo arrumado, comprei sapatos, roupas. Pois nesse processo, para quem estava usando quase tamanho 44, hoje estou usando 36 ou 38. Kkkkk. Dia 18 de setembro, o juiz averbou meu divórcio. Vez ou outra ele me procurava e acabava que eu o deixava dormir na minha casa. Nos beijávamos e namorávamos muito. Eita! Mas eu não consegui chamar ele de amor. Era só conexão de corpo, mais nada. Parece que eu estava presa numa dependência emocional. Como ele foi meu primeiro e único homem, hoje tenho medo de me envolver com outra pessoa. No momento, nem penso nisso. Quero voltar a estudar e cuidar dos meus filhos. Atualmente, meu caçula mora comigo. O mais velho, hoje com 15 anos, está morando com o pai. Sinto muita falta dele. No começo, ele usou o meu filho para eu poder voltar para ele. Continuando, ela diz: meu filho é primeiro neto dos dois lados da família. Ele conseguiu colocar meu filho contra meus pais e até contra mim. Hoje meu filho vem me visitar, me procura quando precisa e estou pedindo a Deus para poder reconquistar meu filho novamente. Isso é o pior de tudo, né, gente? Essas pessoas são muito maldosas e fazem isso, gente. É impressionante, é muito triste, mas Deus é mais. É o que mais dói é ficar longe do meu filho. Às vezes passa dias sem me ligar. Ele ficou morando na casa, não paga pensão, nem acha justo, pois diz ele que cada um de nós está com um filho. Quem tem que decidir é o juiz, né? Se você for, né, entrar com um advogado, ele vai ter que pagar sim. Ela diz: pago o aluguel de um apartamento, estou pagando as contas que fizemos enquanto casados, pagando os móveis que comprei. E nos últimos meses, nem compra para dentro de casa ele está fazendo. Ah, tem que ativar aí a lei, viu? Não está fácil, mas estou em paz e feliz. Isso não tem preço, sabe? Olha, ele tem que sim arcar com as dívidas, as responsabilidades de tudo que ele gastou junto com você, porque também não é justo que você pague tudo sozinha. Mas se não valer a pena o desgaste, é orar e Deus vai abrir portas. E você vai ter um emprego, você vai ganhar 3 vezes mais do que ele ganha. E você vai conseguir quitar tudo isso e ainda vai sobrar, para honra e glória de Deus. Deus é quem me dá forças para eu estar de pé. No dia da audiência, ouvi coisas que me machucaram ainda mais. Da audiência para cá, ele não entrou na minha casa mais. Ore para que Deus continue me dando forças para quando ele vir com papos e conversas fiadas eu não cair.
Na primeira semana que saí de casa, eu chorei muito. No terceiro dia, meu filho chega para mim e diz que vai morar com o pai. Liguei para o meu ex na hora. Naquele dia saímos para comer pizza. Foi a pior coisa que fiz. Foi só para ele falar mal de mim e da minha família na frente dos nossos filhos. Era conversa de adulto para resolver somente entre eu e ele. Mas enfim, ele foi para casa e dormimos juntos. Eu não quero mais contato com ele. Ele quer brigar comigo na justiça pela guarda dos meus filhos e para não pagar pensão. Até arrumar casa para a venda ainda vai alguns meses. Me ajudem em oração para que isso se resolva o mais rápido possível. Com a venda já vou dar entrada, ela coloca em letra maiúscula, na minha casa. Se Deus quiser, e comprar o meu carrinho e meus móveis que ainda faltam. Ele sempre aparece do nada quando estou carente de atenção e carinho e parece uma coisa. Mas peço a Deus que eu não caia nas lábias dele de novo. Ele só me faz mal quando chega perto. Eu fico sentindo mal-estar, medo, não tenho lugar. Ele não liga para o filho caçula, o que mora comigo. Ele é calculista e tem pessoas por perto por puro interesse. Meus filhos não lavam um garfo em casa e o meu filho que mora com ele lava, cozinha, faz serviço de casa e tudo mais. Ah, ele já usa o filho para, né, para fazer por ele. Nunca me ajudaram em nada quando estávamos juntos. Ele deu uma bicicleta cara e agora no fim de ano vai dar um iPhone para meu filho que está morando com ele. Aí eles compram as pessoas, né? Ela completa, é isso mesmo, está comprando, coitado, mas não vê isso. Não posso falar nada, senão nem em casa ele vem me ver mais. Ele conseguiu fazer a cabeça do meu filho mais velho. Já o caçula tem grande revolta com o pai, pois não o procura nem dá nada para ele, a não ser garrafinha plástica de água. Não dá, né? Mas Deus não tem deixado faltar nada para nós dois. Hoje estou divorciada, pedindo a Deus para curar traumas, dores que este ex-casamento me deixou. Quando conheci seu canal, Cris, parecia que eu via a minha história sendo transmitida. No primeiro vídeo que uma amiga compartilhou comigo, eu chorei, sorri e não consegui ficar só nele. Fui assistir outros. Acompanho todo vídeo que sai. Ai, linda. Assisto no meu trabalho, em casa. Amo seus vídeos. Ai, eu fico muito feliz, gente. Eu tô rindo aqui porque teve uma pessoa esses dias colocou lá no comentário: Cris, tem terapia para quem tá viciada nos seus vídeos? Eu morri de rir. Aí a outra pessoa colocou: eu também preciso. Os relatos de mulheres guerreiras que conseguem refazer e reconstruir a vida, isso edifica, abre os olhos e nos faz entender que nem tudo é ou foi nossa culpa. Exatamente. Se tiver que me envolver com alguém, que seja uma pessoa enviada da parte de Deus e que meu coração esteja em paz sempre. Que seja uma pessoa que respeite e me ame do jeito que eu sou. Peço orações a meu favor e de meus filhos. Deus sabe o que é melhor e o que precisamos, que seja feita a vontade dele sempre e não a nossa. Beijos, Cris. Que Deus abençoe sua vida sempre. Continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é. E sinta-se abraçada por alguém que te admira e uma fã do seu canal. Ai, que linda! Que linda! Obrigada! É muito gostoso, é muito gratificante sentir o carinho de vocês. Aqui nos relatos, no finalzinho, vocês sempre deixam uma palavra para mim, de bênção para minha vida. Que Deus abençoe grandemente a sua vida, a vida dos seus filhos. E olha, o mais forte aqui que eu deixo para você é para você ficar firme e pedir para Deus te mostrar o que está indo oculto, principalmente na parte espiritual, tá bom? Porque aí você não vai querer mais ver nem pintado de ouro esse ser na sua vida, porque assim, é um vício, né? Eles criam esse vínculo traumático. Você ainda que conseguiu sair, tem pessoas que levam anos e anos e anos nesse sofrimento e não consegue. Porque o que que acontece? Ele ainda tem esse poder quando ele chega perto de você. Então você tem que pedir para Deus a melhor estratégia para que você evite o máximo de contato com ele. Porque senão é capaz dele ainda conseguir tocar de novo seu coração, aonde ele te pega, talvez o sentimento de culpa, talvez na parte íntima, né, carências. Então tem que suprir isso, tem que trabalhar isso daí. É em Deus, em terapia, e aí você vai estar forte o suficiente para você não cair mais. E aí sim você vai ter espaço para poder atrair alguém, né? Essa pessoa de Deus para sua vida. Então, primeiro você tem que se tratar no sentido de curar, de preencher tudo que precisa ser preenchido para que você se fortaleça, tá bom? E o mais importante é você estar em paz, como você falou.
Isso não tem preço. É libertador. Você é livre, né? Então que seja feita a vontade de Deus, sim, e que Ele revele para você o propósito maior diante de tudo que você passou. Eu creio que você ainda irá ajudar muito mais pessoas com o teu relato, com o teu testemunho, para a honra e glória do Senhor. Tá bom? Sinta-se abraçada também por mim, com todo carinho e amor. Minha gratidão novamente ao seu tempo, o seu relato aqui, para ficar aqui no canal, para outras pessoas poderem também serem libertas. Faça o que for preciso para você se afastar o mais rápido possível dessa pessoa. Não permita, ok? Que você volte a cair na lábia do inimigo, porque quando eles voltam 7 vezes piores. Então assim, você já deu um fim, Deus já te permitiu, já te deu tudo o que você precisava. Agora é ficar firme, ok? E entender de verdade que essa pessoa não é uma pessoa no sentido de te olhar como um ser humano, de te amar por quem você é. Não, é ter a certeza de que você sabe que é uma pessoa transtornada e que só pensa em si. Não volte para onde Deus já te tirou, ok? Firme e forte, Deus é maior. Vamos que vamos nessa força, nessa fé. Um beijo enorme para todos que estão aqui. Fiquem com Deus e até o próximo relato. Compartilhe, deixa seu like e deixa aqui abaixo também o seu comentário que você tiver a compartilhar, uma mensagem para ela, de gratidão, de carinho, ou um pouco do seu testemunho. E se você quiser enviar o seu relato para eu gravar aqui no canal, mande para relato.sobrevivente@hotmail.com. É isso, gente. Deus abençoe. Até o próximo relato. Tchau, tchau.